Todos estão conseguindo ver a apresentação? Sim, João. Ok. Sim. Tá. Então, vamos lá, né? Bom dia novamente a todos. Quero aqui iniciar a apresentação da minha qualificação de mestrado, né? Agradecer a presença de todos que estão aí comigo na banca, né? Agradecer a presença aí da Ana. E o tema que eu quero falar hoje minha tese de mestrado é fitossanidade e aspectos morfo-agronômicos de cultivares de feijão comum, fazelos vulgares, e feijão de corda Vigna uniculata. Meu nome é João Luiz Martins Dias, orientadora professora doutora Carmen Rosa da Silva Curvelo, o coorientador professor doutor Milton Luiz da Paz Lima, e nossa defesa em maio de 2021. Dando um andamento na apresentação, esse será o roteiro da nossa apresentação. A gente vai falar um pouco sobre a introdução, objetivo do trabalho, material e métodos, resultados de discussão, conclusões, referências bibliográficas e agradecimentos. Então, dando um andamento na apresentação, falando em questão de introdução, hoje vem falar sobre a cultura do feijão, né, que tem o nome gênero Fazelos. A origem, né, a origem primária ocorreu nas Américas, onde que foi identificado o cultivo dele 7 mil anos antes de Cristo na região do México e 10 mil anos antes de Cristo no Peru, e apresenta esse gênero Fazelos, ele apresenta 55 espécies diferentes. O feijão comum, hoje que a gente vem tratar na nossa tese, né, que é o Fazelos vulgares, hoje no Brasil ele é um dos mais importantes. Né, do feijão comum, feijão preto ou feijão de corda, na classificação. Por que que ele é importante? Porque ele tem uma grande importância econômica e social para o Brasil com relação à sua produção. Ele tem uma participação muito expressiva hoje na alimentação dos brasileiros, né? O feijão de corda, nome científico Vigna uniculata, também é uma leguminosa com grande importância de fonte de proteína, principalmente para aquela região do norte e nordeste, onde que eles cultivam muito o feijão de corda, justamente por essa importância da fonte de proteína. O feijão apresenta ciclo curto, né, varia aproximadamente de 60 até 120 dias. Por ele apresentar esse ciclo curto, consegue-se produzir três safras diferentes: safra das águas, safra da seca e safra de inverno, identificado nessa figura aqui com o período de colheita, o período de plantio, o período de colheitas de cada safras. Aqui é uma foto ilustrativa dos estádios fenológicos da cultura do feijão, que a gente vai falar um pouquinho mais para frente. Entrando nessa questão da área de produção total, área de produção e produção total, pegando a safra de 2019 e 2020, a área total de produzido de área total de plantio de feijão foi 2.926,7 mil hectares de plantio Brasil, e uma produção aproximadamente de 3.222,10 mil toneladas. Já o estado do Goiás na safra 19 e 20, separando feijão comum e feijão de corda, teve a seguinte representação: feijão comum, área total 123,8 mil hectares, com uma produtividade aproximadamente de 2.549 quilos por hectares, com a produção total de 315,60 mil toneladas. Já o feijão de corda na região do Goiás teve a expressão de área total de 15 mil hectares, com uma produtividade bem abaixo do que um feijão comum de aproximadamente 1.150 toneladas, quilos por hectare, e uma produção total de 17,30 mil toneladas por hectares. Falando em questão de dados econômicos, em questão do feijão, aqui eu já vim fazer trazer para vocês dados da safra 19 e 20 e o que a gente tem coletado até abril de 2021. Eu vou pegar aqui feijão total, então a safra de 2019, 2020, ela teve um incremento para abril de 2021. Então, ela pulou em questão de
áreas plantadas de 2.926,7 mil hectares pulou para abril de 2021, a projeção da Conab, para 2.972,8 mil hectares. Falando em área total de feijão, mas aqui foi dividido em cores, que é o feijão comum, o preto e o feijão de corda, também dividido por safras, né? Em questão de produtividade, a gente traz também a safra 19/20, a projeção de abril de 2021. Demonstra para a gente que quando a gente fala em produtividade de feijão total, a gente identificou que o feijão comum, ele teve um acréscimo de, pulando da safra anterior de 1.104 quilos por hectare, indo para 1.106 quilos por hectare. Já o feijão total, né? Quando fala feijão comum, ele também teve um acréscimo de 1.568 quilos por hectare, passando para 1.578 quilos por hectare. Quando falamos em feijão de corda, ele já teve uma redução de 545 quilos por hectare, reduzindo para 523 quilos por hectare. Isso a projeção já para esse ano de 2021, dados da Conab de 2021. Produção total. Quando a gente pega a safra feijão Brasil, produção total, safra 19/20 e abril de 2021, a gente também tem um aumento da safra passada com essa projeção de 3.222,1 mil toneladas na safra 19/20 para 3.288 mil toneladas para a projeção de 2021, tá? Falando em questão de fenologia do feijoeiro, né, o ponto crítico de controle de ervas daninhas e o período de maior probabilidade de atuação de pragas e doenças, essas três figuras vêm ilustrar para a gente. Aqui são os estágios fenológicos da cultura do feijão. Aqui demonstra o período crítico onde que a erva daninha atua sobre a cultura, que é onde precisa ser controlado. Aqui a maior probabilidade de atuação das pragas na cultura do feijão de acordo com o período fenológico. E aqui as principais doenças também, demonstrando os períodos mais críticos de maior probabilidade de atuação dessas doenças, desses complexos de doenças, na cultura do feijão de acordo com a fenologia da planta. Então, entrando a respeito do nosso trabalho, a gente vem falar sobre fitossanidade, que a fitossanidade é, explicando a questão do conceito de fitossanidade, é a proteção da planta ao ataque de competição por plantas daninhas, pragas e doenças, que são os efeitos abióticos, e a fitotoxicidade, que foi o que a gente identificou no nosso trabalho, fatores abióticos que afetam a produção da cultura. De acordo com os autores Quintela, Ataíde Sobrinho e Silva, foi listado 22 pragas importantes que geram uma perda de até 100% da produtividade do feijoeiro, de acordo com a fonte Quintela 2002. De acordo com o autor Dalla, Pria e Silva 2018, foi listado 19 doenças que geram perdas de 40 a 100% da produtividade ou da produção da lavoura, de acordo com a Embrapa 2016. Então, a fitossanidade, ela é muito importante, porque esse complexo fitossanitário, ele reduz a perda de produtividade da lavoura de 40%, chegando até 100% de toda a área, de toda a produção do feijoeiro. Essa figura vem ilustrar para a gente a questão da fitossanidade. A fitossanidade, ela tem... na cultura do feijão, existe alguns agentes bióticos e abióticos que interagem com a cultura. Então, o que, que acontece? Se você pegar os agentes bióticos, pragas, doenças, plantas daninhas, e os efeitos e os agentes abióticos, como fitotoxicidade por algum tipo de manejo, temperatura, falta ou excesso de água, umidade, temperatura, esses fatores reagem com a cultura e desenvolve um dano, uma perda, né, fitossanitário na cultura do feijão ou outras culturas.
A condição climática, o hospedeiro e o homem, eles também estão relacionados para que esses fatores bióticos e fatores abióticos possam influenciar mais ou menos sobre a fitossanidade da cultura, que no meu caso é a cultura do feijão. Existem trabalhos de pesquisa a nível de campo, porque esses fatores, esses agentes bióticos e abióticos, eragem simultaneamente na cultura. Apesar que, quando existem avaliações no campo, esses agentes abióticos e abióticos a interagirem simultaneamente na cultura, quem está avaliando, muitas das vezes, separa aquele agente biótico ou abiótico que tem maior expressão na avaliação. Exemplo, todos agem simultaneamente sobre a cultura, mas se, no caso, a doença expressar a nível de campo com maior expressão sobre a fitossanidade da cultura, ele é analisado e quantificado separadamente. Eu, identificando isso, o que, que a gente fez? A gente tentou adaptar um modelo para a gente quantificar a ação desses agentes bióticos e abióticos na cultura do feijão, agindo simultaneamente, que a gente conseguiu perceber a nível de campo qual que foi a influência deles na cultura do feijão e a gente quantificar essa perda. Lembrando que plantas daninhas, eu quero frisar aqui com vocês, que pragas e doenças, a gente conseguiu focar mais pragas e doenças e efeitos abióticos. Planta daninha, ele tem uma metodologia diferente. Então, a gente buscou aqui, a gente focar o complexo fitossanitário envolvendo pragas, doenças e efeitos abióticos. Falando um pouquinho sobre doença, lá atrás foi listado 19 principais doenças que acomete a cultura do feijão. Então, a cultura do feijão, ela tem doenças que atacam desde semente, sistema reticular, parte aérea da planta, estruturas reprodutivas, ou seja, a doença está presente em toda a estrutura da planta. Quero demonstrar aqui nessa ilustração para vocês uma das principais doenças que acomete a cultura do feijão comum e do feijão de corda. Aqui, nessa primeira foto ilustrativa aqui, é o crestamento bacteriano comum, que tem um agente causal Xanthomonas, Actinopodes, PV fazeolus. Essa foto aqui, que tem essa característica dessa doença aqui, é a tranquinose, que o nome científico do agente causal é o Coletrótimo trucantum. Essa foto aqui ilustra o morfo branco, que é o agente causal Sclerotinia sclerotium. Essa característica desse sintoma aqui é a murcha de fusário, também é ocasionada pelo agente causal fusário Oxporium FSP fazeolo. Então aqui está ilustrado para a gente as quatro principais doenças da cultura do feijão, feijão comum ou feijão de corda, dentro daquele complexo de 19 doenças que acomete a cultura do feijão. Relacionado também com relação a doenças, temos os nematoides. Os nematoides, existem duas classes. O nematoide incógnita e... O nematoide melógeno incógnita e melógeno javânica, que gera um sintoma de galha nas raízes. E existe também o Pratilengus brachyurus, que ocasiona lesões dos sistemas reticulares. Essas duas doenças acometem o sistema reticular, que também vai afetar a parte de absorção de água, absorção de nutrientes, que podem trazer a relação de uma planta debilitada que possa sofrer maior danos pelos aqueles agentes bióticos e abióticos, aumentando a fitossanidade sobre a cultura do feijão, ou cultura do feijão, né? Com relação às pragas, aqui eu venho listar quatro pragas. Daquelas 22 pragas relatadas no slide anterior, então, aqui eu quero deixar quatro pragas
né, que também tem uma expressão muito grande na cultura do feijão, pelos seus danos, que a gente consegue identificar a nível de campo. A primeira imagem, eu quero ilustrar para vocês a questão da Mimícia tabácea, nome científico, é a mosca branca. Ela é difusora, né? Ela transmite viroses para a cultura do feijão. A segunda imagem é a vaquinha com o nome científico de Abrótica speciosa e Cerotoma spessis. Essa vaquinha, ela deixa um sintoma na folha de uma comida em forma arredondada, um orifício na folha. Isso foi o que a gente conseguiu identificar a nível de campo. As duas fotos posteriores, que são as lagartas, ela é a lagarta Elasmo, tem o nome científico Elasmo palpus lignocellus, e a lagarta falsa medideira, que tem o nome científico Chrysodeixis includens. As lagartas que eu consegui identificar a nível de campo, a gente identificou os sintomas. Quando é na fase juvenil da lagarta, ela tem a fase minadora, onde faz aquela minação, aqueles túneis entre as dermes da folha. E na fase mais avançada, fase adulta, você consegue achar túneis, onde que a lagarta vai comendo, formando túneis, galerias, ou até mesmo na folha, comidas desfolhas bem alongadas. Foi o que a gente conseguiu identificar a nível de campo, danos das lagartas. A cultura do feijão, quando ela sofre uma interação com o complexo fitossanitário, seja praga, doença ou agentes abióticos, ela gera uma reação na cultura, e essa reação da cultura pode ser resistência, suscetibilidade ou tolerância. O que que significa isso? Quando o complexo fitossanitário interage com a cultura do feijão e ele reage como resistência, significa que o nível de severidade foi baixo, ou seja, o nível de dano na folha ou dano lesionado na cultura do feijão foi de nível baixo. Então, essa planta, ela reage com a resistência. Então, que essa cultura de feijão, esse genótipo de feijão teve, foi suscetibilidade. E também existe a classe mais agronômica utilizada, que é a tolerância. A tolerância significa o quê? Quando a planta interage com o complexo fitossanitário, independente se tiver nível de severidade baixo ou alto, ela vai conseguir ser produtiva. Já nas anteriores, com relação à resistência e suscetibilidade, você acaba tendo esse nível de severidade, ele acaba interferindo na questão da perda de produtividade e produção da cultura. Já a tolerância, não. Independente do nível de severidade, a planta vai conseguir produzir tranquilamente, tá? Então, existe essa relação, pode ser da cultura ser resistente, suscetível ou tolerante. Quero explicar nesse gráfico para vocês, eu exemplifiquei aqui, isso aqui é uma curva de progresso, tá? Identifiquei cultura A, cultura B, cultura C, para ficar mais fácil identificar. Se, exemplificando esse gráfico, né? Se aqui é cultura A, se fosse isso, essa curva fosse aqui, ela teria uma curva de progresso maior, identificando que o dano de severidade fitossanitário seria elevado. Já essa cultura B, o dano, se for pegar a curva dela, é uma curva intermediária. Então, o dano de severidade nessa cultura B seria intermediário. E se a gente pegar essa cultivar C, que foi identificada aqui, onde que tem essas rajuras, demonstra que o dano de severidade, né, fitossanitário que teve aqui, foi menor. Isso aqui dá para a gente exemplificar justamente aquilo que foi falado no slide anterior, demonstrando que se fosse o exemplo dessas três cultivares em relação à curva de progresso, a gente pode
exemplificar que essa cultivar seria uma cultivar mais resistente, essa cultivar seria uma cultivar mais intermediária, interresistente, essa cultivar seria um cultivar mais susceptível, essa cultivar seria um cultivar intermediário e essa cultivar C, por ter a menor curva de progresso, seria uma cultivar que seria mais resistente. E como que a gente consegue explicar ou diminuir essa curva de progresso? Está relacionada ao inóculo inicial e à taxa de crescimento de progresso, ou seja, taxa de crescimento de fitossanitário, que é expresso ou quantificado em porcentagem dia. O inóculo inicial, a gente pode controlar ele, controlar através dessas táticas de manejo, quebra-vento, água de qualidade, a questão da limpeza, evitando a questão de disseminação de inóculos de homem, máquinas, implementos, plantas daninhas, rotação de cultura, vazio sanitário. São todas essas táticas de manejo para a gente reduzir ao máximo o inóculo inicial a nível de campo para que a gente possa tentar achatar ao máximo essa curva de progresso. E como que a gente consegue manejar a taxa de progresso? A taxa de progresso, ela também existe tática de manejo para você conseguir controlar. Tipo, controle químico, biológico, você consegue, através de aplicação desses produtos, diminuir essa curva de progresso, adubação equilibrada, uma planta mais nutrida, com certeza ela vai ter menos incidência de o complexo fitossanitário, então ela vai ter uma curva de progresso menor. A irrigação ajuda, porque uma planta, né, ajuda, é uma planta com quantidade exata de água, ela acaba sendo uma planta mais resistente. Época de plantio correto, porque se você plantar numa época de plantio onde que tem mais susceptibilidade, onde que tem mais incidência do complexo fitossanitário, essa curva tende a aumentar, porque vai ter mais atuação dos agentes bióticos e abióticos. Densidade de plantio também interfere. Se você tiver uma população, uma densidade de plantio errada, você pode criar um microclima, onde que vai disseminar ainda mais a questão do inóculo, vai multiplicar ele, vai ter mais severidade fitossanitária e essa curva vai aumentar a curva de progresso. Eu deixei bem ressaltada aqui a reação dos cultivares, porque essa reação dos cultivares, foi o que foi explicado no slide anterior, está relacionada à cultivar, reação da cultivar, ela em ser resistente, susceptível ou tolerante. Isso aqui é a base do que a gente está buscando no meu trabalho que a gente está apresentando para vocês. Então, essa cultivar seria mais susceptível e essa cultivar, nesse exemplo aqui, seria um cultivar mais resistente com relação à reação dos cultivares ao complexo fitossanitário. Objetivo geral do produto é avaliar o relacionamento dos aspectos fitossanitários e morfoagronômicos do feijão comum e do feijão de corda. Objetivos específicos é identificar quais cultivares apresentam melhores características fitossanitárias e morfoagronômicas durante o ciclo, analisar a taxa de infecção, a taxa de progresso, né, das cultivares de feijão durante o ciclo produtivo em condições a campo, analisar a severidade das doenças fitopatogênicas da cultivares do feijão durante o ciclo produtivo em condição a campo e analisar a relação entre o aspecto fitossanitário e morfoagronômico das 28 cultivares de feijão. Materiais e métodos. Então, o experimento foi realizado na estação experimental RC Cruz, na Fazenda Esmeralda, no município de Pameri, Goiás. A altitude da área foi de 908 metros, conduzido a nível de campo, semeado dia 20 de novembro de 2019, e a característica do solo é um solo latossolo vermelho amarelo distrófico. Começando a falar sobre materiais e métodos, então foi 27 cultivares de feijão. A gente conduziu esse experimento em delineamento em blocos casualizados, em 4 blocos. Cada parcela foi composta por 8 linhas, espaçamento entre planta de 0,2 centímetros, de entre linhas de 0,5. A dimensão da parcela foi 36 metros quadrados, 4x9, e a área útil para fazer a avaliação foi de 24 metros quadrados.
Demonstrando aqui para vocês, é uma tabela com todas as cultivares de feijão, identificando a cultivar, o tipo de cultivar, o ciclo e a empresa detentora da genética da semente. Então, os três primeiros são feijão de corda, que é o BRS Imponente, BRS Nova Era, BRS Tumbu, Kumaki, que são as variedades, que são as cultivares de feijão de corda, que tem ciclo aproximadamente 65 a 75 dias e são da Embrapa. As demais são feijão comum, que apresentam os nomes das cultivares, os ciclos e a empresa detentora da semente. A adubação de plantio empregada no ensaio foi 275 kg de formulado, 0,5-37-00, foi utilizado cloreto de potássio de acordo com a agricultura de precisão. O controle de plantas daninhas foi utilizado o flumizafen, que é o flex, 400 ml por hectare, 30 dias após o plantio. O fenoxaprop etílico, que é o pódium, EW, 400 ml por hectare, 30 dias após o plantio. O controle de pragas, a gente utilizou o metomil, que é o lanate, 1 litro por hectare. O luferuron met, 300 ml por hectare. Bifentrina, que é o talcer 100 CE. 150 ml por hectare. Esse foi o que a gente utilizou durante o nosso trabalho a nível de campo. Aqui foi, então, demonstrando para vocês os quatro blocos e dentro de cada bloco as parcelas, né, distribuídas para fazer as avaliações. Entrando em materiais e métodos, também a gente entra aqui em as variáveis fitossanitárias. Como foi feito as avaliações a nível de campo? A avaliação a nível de campo, eu peguei uma escala diagramática de avaliação de severidade fitossanitária, que é essa escala. Em cada parcela, eu coletava 10 folhas, que eram coletadas abaixo do terço médio, pegava a primeira folha, olhava de acordo com a escala e dava a nota em porcentagem, né? Eu avaliava em porcentagem qual que era a severidade fitossanitária dessa folha. Pegava a mesma folha e tentava e identificava quais eram os sintomas do ataque dos complexos fitossanitários de praga, doenças e agentes abióticos. Então, fazia como os dados binários. Eu achava uma doença, eu identificava qual que era a doença. Se tivesse presente, eu colocava 1. Se tivesse ausência, eu colocava 0. Nesse exemplo, eu pego uma folha, eu consegui identificar 18% de severidade fitossanitária, consegui identificar antracnose, crestamento bacteriano, alternária, não consegui identificar, mosca branca, não consegui identificar, míldio, consegui identificar. E assim seguindo cada agente que a gente encontrou a nível de campo e percebeu a nível de campo em cada amostra avaliada. As avaliações foram feitas com 31, 47, 61 e 76 dias após o plantio. Nessa tabela aqui, venho demonstrar para vocês os tipos de doenças que foram reconhecidos a nível de campo, né? As abreviaturas iniciais, o que que é a doença e o agente causal da doença. Então, um exemplo aí, ANT, que são a presença de antracnose, o agente causal coletrótio trucântio, né? O CBAC, que é o crestamento bacteriano, o agente causal xantomonas, actinopodes, fazelos. Da mesma forma, conseguimos também as pragas. Então, lag, a presença de lagarta, actidoides, Cris, Chodestes, Includens. O Arcar, presença de ácaros. Tetra, Nixons, Uticai. E também conseguimos identificar, a nível de campo, no meu trabalho, o agente abiótico que a gente conseguiu ver mais característico foi a fitotoxidez relacionada ao manejo na aplicação dos produtos conduzido na nossa pesquisa. A curva de progresso de fitossanidade foi calculada através dessa fórmula
Essa fórmula foi desenvolvida pelos esses dois autores, Charney e Finney, de 1977. Essa fórmula, para se calcular a curva de progresso, ele conseguiu utilizar o número de avaliações de severidade fitossanitária, que significa um N, o X significa a severidade fitossanitária, e o T significa números de dias após avaliações consecutivas, que foram as quatro avaliações que eu fiz. Então, eu joguei todos os meus dados coletados nessa fórmula e a gente conseguiu achar a curva de progresso de fitossanidade. Para cada severidade, a gente, a nível de campo, na hora de eu estar fazendo a avaliação, eu considerei aquela presença ou ausência, né, daquele agente causal da severidade em cada folha. Então, eu utilizei a variável binária, 0 para ausência e 1 para presença. A taxa de progresso ou taxa de crescimento lesionário ou fitossanitário foi calculada também através da regressão linear, onde que X foi o valor de dias e Y foi o valor de severidade fitossanitária. Falando sobre os aspectos morfoagronômicos, altura, foram avaliadas essas seis características: altura de planta em centímetro, número de nós por planta, número de varches por planta, número de grãos por planta, massa de grãos por planta, número médio de grãos por planta. Essas são as características morfoagronômicas que a gente fizemos avaliações. Entrando na parte de estatísticas, o que que eu fiz? Eu peguei as variáveis fitossanitárias e as variáveis morfoagronômicas coletadas. Eu apliquei o teste de hipótese de normalidade e homogeneidade. Quando eu apliquei esses testes de normalidade e homogeneidade, se esses dados que me deram através do Shapiro e do Bartley foram normais, a gente aplicou um teste paramétrico, teste de EFA ou ANOVA para identificar os níveis de significâncias e teste de comparação de média Scott-Knott. Se esses resultados não foram normais e não são homogêneos, a gente aplicou um teste não paramétrico de teste de Friedmann, identifica os níveis de significâncias, e o teste de comparação de médias TUC para verificar a comparação das médias. Foi dessa forma que a gente utilizamos a nossa estatística. Eu também peguei os dados de severidade e os dados binário, e também a gente gerou análises multivariadas. As análises multivariadas foram para desenvolver gráficos onde que demonstre os componentes principais, agrupamentos de distância de similaridade de Mallard-Hanobis, que pega esses dados que eu levantei de variáveis fitossanitárias, que é a severidade fitossanitária de cada parcela, de cada avaliação, e os dados binários, que é a presença ou ausência dos agentes que causam a fitossanidade na cultura do feijão. E geramos através do R os gráficos de componentes principais e grupamentos de distância de similaridade. Falando em resultados de discussão, aqui eu venho demonstrar para vocês essa tabela, onde que estão presentes todos os cultivares, onde que as três primeiras cultivares, a cultivar da ordem 1, 2 e 3, são os cultivares de feijão de corda, as demais são feijão comum. Aqui eu mostro a severidade fitossanitária na primeira avaliação com 31 dias após o plantio, com 47 dias de DAP, 61 dias de DAP, 76 dias de DAP. Tem nessa tabela também a curva de progresso e a taxa de progresso, que é a taxa de crescimento fitossanitário expressa em porcentagem por dia. Então, analisando essa tabela, a primeira avaliação e a segunda avaliação, a gente utilizamos um teste não paramétrico, como dito no slide anterior, o Friedmann, porque não teve homogeneidade, não teve normalidade. Na terceira avaliação, a gente já utilizou o teste paramétrico, teste de F, porque ocorreu normalidade e homogeneidade. E na quarta avaliação, a gente utilizou um teste não paramétrico, para a gente conseguir identificar as diferenças, porque não teve homogeneidade e não teve normalidade. Na primeira avaliação,
Eu destaquei com esses, nesses listados vermelhos, são as cultivares que apresentaram menor severidade fitossanitária e são essas que estão marcadas, são as cultivares que não têm diferença estatística e que teve menor severidade fitossanitária na avaliação de 31 dias. Lembrando que todas são iguais, não tem diferença estatística, mas eu ressaltei que a BRSF-104, na primeira avaliação, foi a que teve menor severidade fitossanitária dentro de todas essas que estão marcadas. Na avaliação de 47 dias, foi identificado essas cultivares que apresentaram menor severidade fitossanitárias, e eu destaquei essa cultivar sintonia, que foi dentro da, não tendo diferença estatística desses marcados, dessas cultivares marcadas, mas eu destaquei que essa cultivar sintonia apresentou menor índice, né, menor porcentagem de severidade fitossanitária. Com 61 dias após a plantio, foi destacado essas cultivares que apresentaram diferenças estatísticas iguais, todas identificadas com a letra C. Então, foi todas estatisticamente iguais e com menor severidade fitossanitária. Com 76 dias, foi identificada essas quatro grupos de cultivares que apresentaram menor severidade fitossanitária. E eu destaquei esse cultivar Urapuru aqui, que foi o cultivar que apresentou menor severidade dentro desse grupo de menor severidade fitossanitária. Avaliando gerada através desses dados, dessas avaliações, foi identificado esse grupo com menor taxa, com menor curva de progresso. Essa curva de progresso demonstra para a gente, no propósito do nosso trabalho, que são aquelas cultivares que apresentam maior resistência ao complexo fitossanitário. Venho destacar novamente que a cultivar sintonia, dentro dessas cultivares mais resistentes, foi a que apresentou menor curva estatisticamente de progresso. Aqui está ressaltado nessas marcações a taxa de crescimento, as que apresentaram, né, menor taxa de crescimento fitossanitário também durante todo o ciclo em porcentagem por dia. Tirando, né, extraindo aquelas informações das cultivares, aqui são curva de progresso temporal do feijão de corda e feijão comum, que quero demonstrar aqui. Foi retirada aqui 18 cultivares, lá daquela curva de progresso, que tiveram as menores curvas de progresso. E o que são interessantes passar para vocês de informação? Esses gráficos ficaram muito, muito, muito semelhantes. Se você analisar 31 a 47 dias desses 18 cultivares, a primeira avaliação com a segunda avaliação teve aproximadamente 5% de severidade fitossanitária. E o que aconteceu? Quando foi na avaliação de 61 dias, a severidade fitossanitária apresentou um pico aproximadamente de 30%, em praticamente todos os cultivares, decaindo a partir de 76 dias, de 61 para 76 dias, começou a cair essa severidade fitossanitária. Foi identificado que isso aqui foi relacionado à fenologia, foi a senescência das cultivares, foi finalizando o ciclo das cultivares, ela foi entrando em senescência, e a gente foi, foi dificultando a quantificação com relação ao período fenológico das cultivares de feijão. Mas esses três gráficos demonstram para nós as 18 cultivares com menor curva de progresso fitossanitário, ou seja, demonstrando que são cultivares que apresentaram resistência com relação ao complexo fitossanitário que a gente identificamos a nível de campo e que foi perceptível. Aqui é o restante dos demais cultivares, né? Você já pode observar que já muda a característica, que essas cultivares, nas primeiras avaliações, elas já tiveram
uma expressão de aproximadamente 10% de severidade fitossanitária. A partir de 47% a 61%, elas tiveram um pico, chegando até 40% de severidade fitossanitária. E depois caiu novamente, com ressalva da cultivar linhagem 110, que teve perda de 100% de severidade fitossanitária. E essa variedade, a Tucumucumac, também que teve, continuou com a expressão da severidade fitossanitária em torno de 40%, com 76 dias. As demais também tiveram uma queda de severidade fitossanitária da terceira avaliação para a quarta avaliação. Essas cultivares aqui representam as cultivares que tiveram maior curva de progresso. O que que significa para a gente? Identifica que são cultivares mais suscetíveis ao complexo fitossanitário, que a gente identificou a nível de campo e que foi percebido na hora de fazer as avaliações folhas por folhas a cada parcela. Esse gráfico vem mostrar para a gente de todas as cultivares. Se você pegar, se a gente olhar e analisar, essas que estão marcadas em vermelho são as cultivares que apresentaram as menores curvas de progresso. Essas duas de azul, essa aqui é a cultivar Tucumucumac, que apresentou a maior curva de progresso, ou seja, que teve maior perdas de produção e produtividade durante a análise a nível de campo, e essa polaco foi a cultivar que apresentou menor curva de progresso, né, menor danos em relação à questão da análise a nível de campo que foi percebido. Mas no geral a gente identificou que a curva de progresso ficou muito próximo, destacando essa cultivar de feijão de corda, que teve uma expressão muito elevada da curva de progresso. Esse gráfico vem trazer a taxa, né, de progresso ou de crescimento fitossanitário, demonstrando para a gente o que foi repassado lá atrás, que nem sempre a taxa de crescimento fitossanitário está relacionada à curva de crescimento. Ou seja, talvez a cultivar pode ter tido uma taxa de crescimento fitossanitário menor, mas no final do ciclo a curva de progresso foi grande. Mas também ela pode ter, uma cultivar pode ter a taxa de crescimento fitossanitário menor, e no final do ciclo a curva de progresso dela foi menor. E o que identifica aqui é que a cultivar Tucumucumac, ela sempre apresentou taxa de crescimento fitossanitário altas, o que influenciou diretamente no gráfico anterior, aquela curva de progresso dela foi elevado. E as demais apresentaram, né, essas que estão marcadas, todas apresentaram a média estatística iguais com relação à taxa de crescimento fitossanitário. Quando a gente gerou as análises multivariadas, a gente tiramos gráficos para avaliar os componentes principais dos dados que a gente avaliou com relação à severidade fitossanitária e às variáveis binárias. O que que demonstra para nós? Nesse primeiro gráfico, com 31 dias após o plantio, a gente identificamos o seguinte: quanto mais expressivo, quanto maior a seta, maior a expressão desse agente sobre as culturas, sobre os cultivares de feijão. Se você pegar a esteio, o cultivar esteio, ela sofreu a maior influência da severidade fitossanitária. O Tucumucumac, ele sofreu a maior influência da fitotoxicidade. E a variedade Madre Pérola foi a que teve a menor influência sobre severidade fitossanitária, ou seja, ela teve menor incidência da severidade fitossanitária e da fitotoxicidade, porque ela está oposto a essas duas setas. Já com 47 dias, conseguimos identificar que a variedade, que a cultivar esteio, ela apresentou um nível de ataque muito grande, de severidade com crestamento bacteriano. A Tucumucumac, ela aparece novamente aqui apresentando um efeito muito grande da severidade fitossanitárias. Em contrapartida, nós temos novamente a variedade, a cultivar Madrepérola,
que está em oposto aqui, que ela sofreu pouca incidência do crescimento bacteriano, pouca incidência da severidade fitopatogênica e pouca incidência da lagarta. Já na avaliação com 66, 61 dias, a gente já identifica que a variedade Tucumac também teve o efeito da severidade fitopatogênica. O imperador aqui teve o efeito da fito e da mosca branca. E a veloz foi a que teve menos incidência desse complexo que a gente identificamos aqui, fitossanitários. Com 76 dias, identificamos que a cultivar tigre teve incidência, muita incidência de vaquinha. A cultivar MGY teve muita incidência de lagarta e mancha angular. A tucumac aparece novamente aqui com grande efeito de severidade fitopatogênica. Esse foi os quatro gráficos que a gente consegue identificar nos quatro períodos de avaliação os componentes principais. Aqui, quando a gente fizemos aquelas análises multivariadas, também conseguimos gerar grupos gráficos, né, que geram grupos de distância de similaridade de acordo com Marahanovis. Então, identificamos na primeira avaliação três grupos, que o primeiro grupo composto por esses cultivares de feijão, o Madre Pérola aparece num grupo separado, não deu para coisar, a gente colocamos a seta para identificar, e esse maior grupo aqui com os outros cultivares. Isso aqui são separados de acordo com similaridade, são cultivares que são similares, né, de acordo com Marahanovis. Já com 47 dias, identificamos mais três grupos. Então, o Tucumac está aqui, presente nesse grupo. O Madre Pérola está nesse grupo, ele já não aparece mais individual, ele já aparece já com outro grupo mais próximo, mais outros cultivares mais similares. E aparece um terceiro grupo maior com cultivares também mais similares. Com 61 dias, a gente identifica também novamente o cultivar Tucumac separado. A gente apresenta um maior grupo aqui, onde que o Madre Pérola já apresenta mais similaridade com outros grupos de cultivares, um grupo menor também, separado com cultivares mais similares. Com 76 dias, a gente identifica novamente a cultivar Tucumac separadamente num grupo. Um grupo com três cultivares aqui, o Veloso, o C9 e o Estilo, e um maior grupo com todos os demais cultivares que têm características similar nessa avaliação de 76 dias. Resultado de discussão, para a gente falar também sobre os aspectos morfos-agronômicos. Então, aqui estão os aspectos morfos-agronômicos, que a gente fizemos a avaliação de acordo com as slides anteriores que a gente demonstramos. Aqui estão as três principais cultivares de corda, feijão de corda, e as demais são cultivares de feijão comum. E eu marquei as características que tiveram, né, diferenças estatísticas. Com relação à altura, as cultivares de feijão de corda, elas apresentam estatisticamente uma diferença muito grande em relação às demais, tirando exceção ao feijão comum 15097 cultivar. Então, os cultivares feijão de corda, eles apresentam estatisticamente melhor característica ou maior tamanho em centímetro com relação aos demais feijão comum. E números de nós de plantas, foi identificado também quatro grupos que apresentaram diferença estatisticamente em quantidade de números de nós por planta. Estão apresentados nessa coluna. Com relação ao número de vagens por plantas, identificamos quatro cultivares que apresentaram o número de vargens por plantas estatisticamente maiores que os demais cultivares avaliados no ensaio. Número de grãos por planta. Identificamos três cultivares que apresentaram diferenças estatísticas das demais cultivares, onde que apresentaram o maior número de grãos por planta em relação às demais cultivares. Massa de grãos por planta, em gramas, conseguimos identificar 1, 2, 3, 4, 5, 6 cultivares
que apresentaram diferença estatística, ou seja, apresentaram maior quantidade de massa de grãos por planta em relação aos demais cultivares. Número médio, médio de grãos por planta. Conseguimos identificar dois cultivares que apresentaram diferença estatística com relação a números médios de grãos por planta às demais cultivares de feijão. Esse gráfico, é interessante a gente ressaltar o seguinte, que essa cultivar Irapuru, ela apresentou diferença estatística com relação a número de vagem, a número de grão. A cultivar BRSF-104, ela apresentou diferenças estatísticas em número de nós por planta, números de vagem por planta, números de grãos por planta, massa de grãos por planta. E as cultivares Sintonia e Milênio apresentaram diferenças estatísticas com relação a número de vagem por planta, números de grãos por planta e massa de grãos por planta. Então, no nosso ensaio, nas nossas avaliações, nas nossas quantificações, as três cultivares de feijão de corda não apresentaram estatisticamente diferença somente na característica altura de planta, né? Então, são plantas que crescem mais. Mas quando a gente avalia as outras características, como número de nós, número de vagens, número de grãos, médio de grão, números médio, peso de grãos, a gente não conseguiu identificar a diferença estatisticamente. Aí já conseguimos identificar características estatisticamente, que são cultivares que apresentaram melhores características nos feijão comum. Concluindo o nosso trabalho, né, as conclusões que nós chegamos ao nosso trabalho, é que nesse trabalho, o período crítico de cultivares feijão para expressão da área lesionada por complexos fitossanitários foi de 61 dias. Naqueles gráficos onde eu consegui mostrar para vocês, na avaliação de 61 dias, foi onde que a gente teve a maior expressão do complexo fitossanitário, de doenças, pragas e fitotoxidez. A perda da folha, que foi influenciada no estágio fenológico, de 76 dias após o plantio, prejudicou a compreensão da área lesionada por complexo fitossanitário. Ou seja, a maioria das cultivares que a gente analisou, ela foi, por questão do estágio fenológico, ela foi prejudicada, as nossas avaliações foi prejudicada por causa da questão da senescência, onde que as cultivares foi influenciada pelo estágio fenológico e foi finalizando o ciclo, a gente não conseguimos mais fazer avaliações. Conseguimos identificar 17 cultivares consideradas resistentes e 10 foram consideradas susceptíveis ao complexo fitossanitário, que a gente avaliou que foi pragas, doenças e o agente abiótico, que foi a fitotoxidez identificada durante o manejo do nosso ensaio a nível de campo. As cultivares IPR, Urapuru, BRSF-104, IAC Sintonia e IAC Milênio apresentaram as maiores massas de grãos por planta. Essas foram as que a gente mais identificou, que foi as que eu deixei marcadas no gráfico anterior, na tabela anterior. A cultivar, é interessante destacar que de todas as cultivares resistentes, de todas as cultivares que apresentaram maior massa de grãos por planta, o IAC Sintonia foi a que apresentou resistência ao complexo fitossanitário e também apresentou uma das maiores massas de grãos por planta, destacando em relação às demais cultivares. Essas foram as conclusões do nosso trabalho. Algumas das nossas referências que eu utilizei no meu trabalho. Quero aqui fazer os agradecimentos, né? Fazer o agradecimento ao Instituto Federal Goiano, né? Por nos proporcionar essa questão desse ensino, desse conhecimento, ao programa de pós-graduação de proteção de plantas do campus Urutaí, que permite a gente estar participando desse estudo de mestrado, ao coordenador, professor Dr. Marcos Antônio, que está presente, né, por toda a organização, por toda a coordenação, a ajuda aos
discentes, né, toda a estrutura da organização do programa de pós-graduação de proteção de plantas. Agradecer imensamente aos meus orientadores, a orientadora professora doutora Carmen Rosa da Silva Curvelo e ao co-orientador professor doutor Milton Luiz de Paz Lima, aos convidados da banca, o Luiz Leonardo Ferreira e a doutora Ana de Paula de Oliveira Ribeiro, que foi professora na minha graduação e hoje está presente na minha banca de defesa de mestrado, e a todos os docentes e colaboradores do Instituto Federal Goianos que contribuiu, que me ajudou, que apoiou a nossa caminhada durante esses 2 anos e poucos aí desse mestrado de proteção de plantas. Muito obrigado a todos e qualquer dúvida a gente estamos à disposição para a gente responder. Aqui está meu contato e agradeço.